Em que consiste o primeiro pecado do homem? Meus amigos e minhas amigas, louvado seja Jesus Cristo que nos ama. Nós estamos nos debruçando sobre o Catecismo da Igreja Católica, sobre o compêndio do Catecismo, e nele a parte do fundamento, os fundamentos da nossa fé. Sabe onde é que fica? Lá no Creio. É uma graça termos em poucas páginas as verdades sintetizadas da nossa fé. E é uma graça o Catecismo, que explica, isto é, que torna mais claro qual é o caminho de Deus para nós. E a pergunta do número 75 do compêndio do Catecismo da Igreja Católica, ela diz o seguinte: em que consiste o primeiro pecado do homem? Em que consiste? É importante ter a ideia clara sobre isso. Por quê? Porque foi este pecado que causou uma revolução na criação. E necessitou de um redentor. Vejam, pois bem, o primeiro pecado do homem consistiu no seguinte: o ser humano, o homem tentado pelo diabo, deixou apagar em seu coração a confiança em Deus. Este foi o problema. E desobedeceu, quis seguir o próprio mundo, quis seguir o próprio caminho. Ele, então, na base, no fundamento do primeiro pecado do homem, há uma desconfiança. Quer dizer, os nossos primeiros pais não acreditaram em Deus. Poderia fazê-los felizes, faria felizes. Essa felicidade consistiria em obedecermos as ordens e os mandamentos que Ele nos deixou, que seria de amá-lo, cuidar bem das criaturas e de respeitar aquilo que Ele tinha feito. Era isso. Então, levado pela desconfiança e particularmente pelo orgulho, pelo desejo de ser como deuses, o ser humano caiu e caiu miseravelmente. E Deus respeitou esta opção humana. Claro, logo, no primeiro momento, prometeu um Redentor. Mas o homem foi sentir a própria miséria. O homem sentiu-se nu. O homem e a mulher sentiram-se nus. Sentiram-se desprotegidos. Sentiram-se abandonados. Sentiram-se entregues à própria sorte. E esta seria a destinação de toda a humanidade. Mas Deus, na sua misericórdia, veio ao encontro da criatura, querendo que o ser humano pudesse novamente realizar aquilo para o qual fomos criados. Fomos criados para quê? Para conhecer, para amar e para servir o Criador. Este Criador que depois Jesus vem nos dizer tem um rosto de Pai. Quer dizer que nós fomos criados por um Pai. Por quê? Por Deus que é Pai. Para vivermos a experiência da sua família. Para que pudéssemos participar da vida, da experiência do amor, para que pudéssemos participar da comunhão da Sagrada Família. O pecado consiste justamente nisso. Consiste em desordem, consiste em desobediência. Por isso a graça nos veio quando nós tornamos humildes. Nos colocamos no nosso lugar. E a graça nos veio pelo fato de Jesus ter vindo a nós para nos reconciliar com o seu Pai, voltando-nos para o nosso Criador. Então, pensamos justamente esta graça de viver a santidade, de buscar novamente aquela santidade,
original para a qual nós somos criados, lá no paraíso, no Adão e Eva. Porque esse grande foi o pecado, imensa e infinita é a graça. E temos condições de voltar a adquirir esta graça. E é isso que o batismo faz. E temos condições de voltar a ter a Maria viva, ou melhor, com Maria, ter a marca viva de Cristo em nós. Passamos a oração da Divina Misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade do vosso diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Para isso, peçamos a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fiquem na paz e no amor de Deus.